Prosseguindo no estudo de história da igreja, estamos agora na página 92 do nosso material didático. Estamos estudando, o último tópico foi no ano 89, quando começou a perseguição de Domiciano. Vimos que a perseguição ocorria por ele considerar um sacrilégio contra a religião romana, abandonar a crença pagã e se converter ao cristianismo, porque, claro, ele sabia, o cristão, ele afirma que aqueles deuses não existem. E o fato do imperador estar perdendo muitas batalhas, acaba que a culpa vem sobre os cristãos. Bom, agora, como vocês veem, eu estou seguindo a história numa ordem cronológica, para facilitar o entendimento. Vocês. Então, o item 2, aí na página 92, diz Concílio de Jamnia. Bom, aqui nós vamos falar de uma questão ligada ao judaísmo. Tá bom? Como o cristianismo ele está, vamos dizer, se desvinculando do judaísmo, ainda não se desvinculou totalmente, os historiadores judeus dizem que eles só vão se desvincular mesmo ali pelo ano 160 da era cristã, tá bom? Nós estamos estudando o ano 90. Então, nesse período, segundo a história, o judaísmo também teve uma grande perda de seguidores, porque muitas pessoas começaram a seguir o cristianismo e eles então já não seguiam mais os ritos judaicos, tá bom? E então teve um concílio que alguns os católicos não gostam desse concílio porque, segundo a história, ele teria confirmado, ele confirmou, né, os 39 livros que tem na nossa Bíblia hoje, no Antigo Testamento, ou seja, ele confirmou o cânon judaico. Então é uma reunião dos principais rabinos de Israel desse período, né? Três rabinos se destacavam, um era neto daquele Gamaliel que aparece em Atos capítulo 5, né? Tá bom? Um era neto de Gamaliel e outros rabinos também que se destacaram. Então o comentário diz: no ano 90 da era cristã, em Aviné, ocorreu um importante concílio entre os rabinos judeus, onde foi discutido os livros que faziam parte do cânon sagrado do Antigo Testamento, porque é um fato histórico do judaísmo que influencia na história da igreja, porque, claro, esse cânon ele se compatibiliza com o cânon evangélico e não com o cânon católico. Este concílio teve a participação de rabinos memoráveis, como Yohanan ben Zakkai, o rabino Akiba e também o rabino Gamaliel II. Este último era neto do Gamaliel que aparece em Atos dos Apóstolos, em Atos capítulo 5, quando ele participa daquele tribunal, né, dos judeus, e ele defende a não violência contra os apóstolos. E em Atos 22, 3, o apóstolo Paulo diz que foi criado aos pés dele. Então, segundo a história, o neto dele, chamado Gamaliel II, ele era um dos rabinos de destaque nesse ano 90. Lembre-se, o templo tinha sido destruído cerca de 20 anos antes. E crescia entre os judeus o número daqueles que viam Jesus como Messias, porque Jesus havia profetizado a destruição do templo, havia profetizado o cerco de Jerusalém e a destruição do templo. Então, quando essas profecias se cumpriram, né, então, segundo a história, cresceu ainda mais o número de judeus que se convertiam ao cristianismo. O comentário prossegue: os judeus o haviam nomeado líder da comunidade judaica no ano 80 da era cristã e o chamavam de Nasi ou príncipe, né, porque também eles acreditavam que ele era descendente de Davi. Toda a família de Gamaliel, até o Gamaliel I, claro, né? Lembre-se que é dessa família também que alguns acreditam que o pai do Gamaliel I, que aparece em Atos, o nome dele era Simeão.
E alguns acham que ele seria o Simeão, a quem Deus revelou o nascimento do Messias. Não? E o avô dele era Hilel, um homem conhecidíssimo entre os judeus, é considerado o maior rabino de todos os tempos. E eles consideram essa família como descendentes de Davi. Tá bom? Então eles o nomearam como líder da comunidade judaica no ano 80. Lembre-se, 10 anos depois da destruição do templo. Tá bom? E o chamavam de Nasce o Príncipe. O historiador judeu Henry Gratz, que viveu de 1817 a 1891, os descreve como opositores às mudanças doutrinais do cristianismo. Esse autor aí, esse judeu, esse historiador judeu, ele escreveu assim aquela que é considerada a maior obra sobre história de Israel. É uma enciclopédia de 5 volumes, ela não tem em português, não? Mas é uma obra assim, é a mais respeitada sobre história de Israel no meio judaico. E ele descreve esses rabinos que se reuniram, né, como opositores às mudanças doutrinais do cristianismo. Apesar dele não citar quais doutrinas, provavelmente estava a divindade de Jesus Cristo, porque diz a história que as comunidades judaicas não aceitavam, né, dizer que o Messias era Deus. No entender deles, o Messias deveria ser um homem que nasceria, morreria, normalmente os filhos dele continuariam reinando. Essa crença, ela vigora até hoje em Israel. Não porque um grande rabino também chamado Maimônides, que é considerado um grande intérprete das escrituras, ele defendeu que o Messias, quando chegar, os seus filhos reinarão depois dele perpetuamente. Ou seja, o entendimento é que o Messias, ele vai gerar filhos e o reino do Messias vai assim como um reino normal de Davi e Salomão, que vão morrendo, né? Então eles não pensavam no Messias como o Deus eterno que veio, né, tomar a forma de homem para morrer e salvar a humanidade. O comentário prossegue. No ano 90 da era cristã, o judaísmo estava em plena decadência. A profecia de Jesus sobre o cerco e destruição de Jerusalém havia se cumprido no ano 70. 20 anos se passaram e a história relata que neste período muitos judeus estavam abraçando o cristianismo. Bom, eu coloquei a citação aí também de um historiador do Centro de Apologético Cristão de Pesquisa, que ele diz: de acordo com as tradições preservadas na Mishnah, que é uma escritura judaica, tá bom? Dois conselhos de rabinos judeus foram realizados no ano 90, que seria esse o concílio de Jamnia, e 118, ano Domini, respectivamente, ano Domini, ou seja, depois de Cristo, em Lamni ou Jamnia, não muito longe do sul de Jope, na costa do Mediterrâneo, em que os livros do Antigo Testamento, principalmente Eclesiastes e Cantares, né, e Cânticos, foram discutidos e ratificados em sua canonicidade. O rabino Gamaliel II provavelmente presidiu este conselho. O rabi Akiba foi o chefe do conselho. O que realmente foi determinado por esses sínodos não foi preservado para nós com precisão, mas por muitas autoridades pensa-se que a grande polêmica que vinha acontecendo há mais de um século entre as escolas rivais judaica Hilel e Shammai tinha sido agora trazido a um fim e que o cânon foi formalmente restrito aos nossos 39 livros. Talvez haja razão em dizer que em Jamnia os limites do cânon hebraico foram oficialmente e finalmente determinados por autoridades judaicas. Não que a sanção oficial criou a opinião pública, mas, no entanto, a confirmou. Ou seja, na verdade, nesse concílio, o que eles fizeram é chegar a um acordo final sobre os livros do Antigo Testamento. Bom, nesse período aqui,
já não existia mais saduceu, né? Porque os saduceus, eles acreditavam que apenas os 5 primeiros livros da Bíblia eram inspirados por Deus. E claro que isso, para a interpretação da profecia, é horrível, porque aí o profeta Isaías não é um livro inspirado por Deus, nem o profeta Daniel, homens que profetizaram sobre a vinda do Messias. Então, esse é um erro grave. Mas, então, nesse período aqui, acabou essa discussão, né? Aqueles saduceus chegavam ao poder pela via política, agradando Roma, agradando Herodes, mas quando dependia do povo e receber um aprendizado, o povo ia, claro, nesses rabinos que ensinavam as escrituras na sua íntegra. Então, a família dos saduceus, eles perderam importância. E, na verdade, diz a história também que os sacerdotes, em geral, eles perderam importância. Por quê? Porque os sacerdotes em Israel eram um cargo político nos dias do Novo Testamento. Então, quando o templo foi destruído, quem restou? Os homens que eles ensinavam a Bíblia. E os sacerdotes, como nós vemos, né? Os sacerdotes do dia do Novo Testamento eram saduceu, né? Então, o homem não tinha como interpretar que Jesus era o Messias. Então, esse concílio, ele é importante na história, e é importante o que esse historiador também diz, que o sentimento, é um historiador judeu que escreveu a maior obra sobre história judaica em 5 volumes, ok? E ele diz que a atitude deles era de opositores às mudanças doutrinais do cristianismo. Nós estamos no ano 90, 60 anos depois da morte de Jesus, 61 anos, 60 anos depois da morte de Jesus. Os debates continuam. Nós sabemos que teve rabinos que se converteram, está lá em Atos 13, mas a família de Hilel, a principal, que era a família de Gamaliel, eles nunca se converteram. E aqui no ano 90, segundo a história, eles estão trabalhando contra essa argumentação que vai surgir em favor do cristianismo. E esse período aqui vai ser tão ruim para a história judaica que você vai entender por que que o calendário judaico tem a diferença de 210 anos para o nosso. O nosso calendário está no ano 5.994. Tá bom? O judaico, você vê que está 5.784. São 210 anos de diferença. Tá bom? Por quê? Foi um rabino, nós vamos ver até mais à frente, falar sobre ele também, um rabino, que ele vai mudar a cronologia do Antigo Testamento, porque a cronologia seguia para o ano da morte de Jesus como sendo o ano da morte do Messias, da profecia de Daniel, nas 70 semanas. Então ele fez uma mudança, tirando 210 anos, e assim eles continuariam esperando o Messias para o futuro. Pois bem, e o Messias não veio, então é hora também dos judeus reverem esse cálculo deles, né? O calendário deles deveria estar próximo do nosso, né? 5.994 depois da criação, é assim que eles contam, né?